decoração de isca. Tinha um plano e vista. Fiz a ponte pra ele voltar. Só fiz a mão dele aumentar. Cê fez meu coração de isca. Tinha um plano e vista. E no filme dele você. Eu só fiz papel de dublê. Vai o Oscar de melhor atriz pra você. Romilson RD. Verdade, hein? Ah, aquele abraço apertado, suspiro forçado, então era saudade de alguém. Tinha que ser logo eu, a pessoa que mais entendeu. Quando pela dor dele sofreu, quem fez curativo em você foi eu. Tinha que ser logo eu, escolheu pra cair na armadilha. Beleza, pessoal? Seja bem-vindo ao canal, vem fazer parte da família, já deixa aquela famosa voadora no like e se puder estar compartilhando esse vídeo nos seus grupos e redes sociais com todos os seus amigos, aí o Magrão fica emocionado e aplaude você de pé. Não esquece aí de estar ativando o sininho para estar recebendo todas as notificações e ficando por dentro de tudo sobre o ETS2, beleza? Bora compartilhar os canais parceiros aí, como de praxe. O link dos canais parceiros se encontra
nos cards aí na descrição do vídeo. Então visite os canais, olhe seus conteúdos. Se está gostando, já se inscreve e senta a voadora no like para estar fortalecendo os canais parceiros aí do Magrão. Sem mais delongas, porque o tempo hoje já Sapucaí é grande. Bora já estar sentando aquela voadora favorita, rapaziada, e compartilhando aí com todos os seus amigos. Porque esses moldes que está chegando aí é simplesmente sensacional, hein? Nada mais nada menos aí que a Scania 111, rapaziada. É a Scania 111S. Não é aquela Scania comum 111, é a S. É a qualificada. Fala abaixo nessa Scania aí. Você tá doido, migão? Eu vou estar falando um pouquinho os opcionais que o Magrão colocou nela. Porque o Souza atualizou ela aí para a versão 1.36. Texturizado aí, atualizado na versão 1.36 DirectX 11, beleza? Eu vou estar passando aqui, começando aqui pela frente, né? Ela tem essa frente aqui top demais, né? A gente pode estar mudando aqui o para-choque. Essa grade aqui da Scania, né? Pode estar deixando tanto no pintável, no cromado. Chique demais, hein? Ela tem esse filtro aqui opcional, antenas realistas do lado direito e lado esquerdo, rapaziada. Defletor, isso filme. Se liga. Tá bem detalhada, rapaziada, essa Scania aqui. Se liga no beiral aí, tá vendo o beiral dos paralamas cromado, né? Ali a chineleira ali, ó. Top demais. Tá em cano inox. Você tá doido, migão? Aí bate aquela emoção, vontade de chorar, hein? Eu tô usando aqui as rodas do Strike, são as Alcoas, beleza? As Alcoas pintáveis. Coloquei aqui uma calotinha paralela, né? A grana tava curta e não deu pra colocar a calotinha aí da Scania. Coloquei as calotinhas paralelas aí. Mas os pneus tá como? Os pneus dei conta de pôr pneusada nova, fala baixo. Tá aí, ó, as calotinhas aqui também. O cubo, né? É... da Scania, só que é o paralelo. Fala baixo. O dinheiro não deu pra pôr aí os cubos originais, hein? O lameirão aí que vai sendo é aquele sonho de moleque. Fala baixo, hein? A placa ISP Mogi das Cruzes, SMD 1522, é o que liga, né? Mas rapaziada, ficou no talento, hein? Chique demais. Quem curte na rodagem aí a escada da Bepo ali, também como opcional. Quem curte na rodagem aí a tal da Scania 111S, como eu, vai curtir esse mod aqui. Eu vou partir pro interior, que esse interior aqui, rapaziada, fala baixo, hein? É top demais e bem detalhado também aí, original aí da 111, a 111S, né? Se liga ali a seta, ali a chave de seta, ó. Funcional, né? Vou dar minha chave aqui, ó. GPS já embutido lá no painel. Desligar a seta aqui. E o top que ela já vem com ronco, rapaziada. Se liga aí que eu vou colocar aqui o fone. Lá de fora agora. Ela tá bem parecida com o ronco da 113, né? Foi adaptado para ela e o Souza já pôs. Então você não precisa acrescentar ronco nenhum, beleza, rapaziada? Chique do bacanizado. Eu vou voltar para a câmera zero, que eu sei que vocês já estão curiosos aí com o tal dessa caçamba aí, né? Ela serve tanto para puxar grãos como puxar areia, pedra e carvão, né? Se liga, estamos no chassi Randon, na lona aí, Randon linha. Esse aqui faz parte do pack de caçambas do AM29, né? Eu cheguei a apresentar o Rodô Caçamba aí, e esse é só a caçamba, né? Estamos aí nos três eixos aí. O primeiro é elevável. Ali o lameiro original, que eu curto o lameiro original da Randon. Placa BR. Os foguinhos aqui. É, na letra O, beleza?
Só acendem quando tá engatado. Então, nem vou apertar porque não vai acender. Vocês viram lá eu piscando ele lá no. Foi no começo do vídeo. E tem esse adesivo aí de granel também que você pode estar colocando. Beleza, rapaziada? As rodas aqui são as mesmas, as alcoas lá do Strike. São as que tá funcionando DirectX 11 sem bug nenhum. Eu pintei de vermelho aí, os pneus Goodyear também. As porcas aí originais, tá vendo? Se liga. O cubo cromado pintável. Ficou top, hein? Pintei ele de preto lá dentro e o bico aí do cubo ficou cromado. Ficou bacana. Aí bate a emoção, hein? É isso aí, rapaziada. É isso aí que o Magrão queria estar trazendo para vocês aí. É o conjunto do fim de semana. Eu creio que ficou bacana, né? A 111 aí na caçamba. Né, eu creio que no numa granel ela fica da hora também, numa cegonha fica da hora, mas no rodotrem já fica puxado, né, rapaziada? No bitrem, no rodotrem, no rodocaçamba fica puxado pra ela. Até porque eu tô no motor 360 e ela não ia dar conta não, e apesar da força aí, que é a força da S, 111S, mas não vamos judiar não, que ela foi reformada e tá no talento. Beleza, rapaziada? Eu fico por aqui. Se eu não vai que eu não trago já outro vídeo até o ano novo, já desejo um feliz ano novo a todos, né? Que esse ano de 2020 seja melhor que 2019. E já agradecendo o feedback do vídeo passado e agradecendo aí a todos que vem apoiando o canal do Magrão, beleza? Fique com Deus, até mais, feliz ano novo. Fui, garotinhos.